Adoro vaquejada. Adoro. Como é vaquejada. Que é? Pro pessoal do Nordeste? É, do Nordeste. Deixa eu ver o tom aqui. Pra todos eu sou os meus amigos. Aliás, eu tenho grandes amigos que tem o pessoal da vaquejada curte. Opa. Muito o nosso programa, porque se identifica mais com boi, com cavalo. E esse é um country bem nordestino, viu? Bem sanfonado e como fala, como é que é, né? O country nordestino? Um country nordestino é bem sanfonado. Deixa eu ver que tom é esse aqui. Eu sou peão e adoro vaquejada. Opa, vou pegar mais baixo aqui. Eu sou peão e adoro vaquejada. Vou no rodeio curtindo com a mulherada. Eu sou peão e adoro vaquejada. Tô no rodeio, sou peão apaixonado. E lá na festa de rodeio sou campeão. Jogo meu laço e ganho mulher feio de montão. Monto no touro, no cavalo e vou pra esteira. Na arena, a poeira, no palco minha canção. Junto no touro, no cavalo e vou pra esteira. Na arena, a poeira, no palco, minha canção. Iorulei, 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 vou correndo atrás do gado. Iorulei, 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 sou peão apaixonado. E a caipirinha? Como é que é a caipirinha? Caipirinha? Desce, menina, essa ladeira. Caipirinha, corpo de boneca. Com seu olhar faceiro, ainda pensa que é criança. Não deixou de ser sapeca. Tem um corpo sensual, perna grossa é o meu mal. Com seu vestido de chita ainda brinca de casinha. Sobe na goiabeira e no cabelo uma fita. Caipirinha, vem me dar a minha vida mais sossego. Deixa de lado essa boneca, eu quero ser o seu brinquedo. E banhar lá no riacho como Deus nos trouxe ao mundo. Trepa no pé de engar, comer da fruta que dá. Com você é que eu vou fundo. Beleza! Essa música se identifica muito, caipirinha. Você conhece a Maria Helena ou não? Maria Helena, opa! Um abraço, Maria Helena. Um abraço pra Maria Helena, que trabalha com Marcelo Costa, lá com a produção. Caipirinha é o nome da música, viu? Com limão galego é bom ainda. Esse é o novo trabalho do Billy Nelson. Pra contratar você, como é que faz? Opa, é 011, né? 222-1814. Bom, lá, tá aqui em São Paulo. Direitinho. É 011. Tem a banda que te acompanha? Tem uma banda. Tem uma banda country que acompanha, tá? E o pessoal bem no estilo mesmo, Cauter. Eu tô começando agora, faz conta, aqui em São Paulo, né? Eu tô pouco tempo aqui. Estamos tentando, né? Plantando o estilo country. Eu sei que tem muito pessoal bom aqui. E eu andei admirando, andei olhando, assistindo bandas boas, cantores bons do estilo country. Isso veio, eu mudei aqui pra São Paulo já pra aprimorar. E eu realmente estamos melhorando, aprendendo muita coisa aqui em São Paulo. E logo estamos nos palcos aqui em São Paulo apresentando isso. Beleza. Qual a música que você gosta de cantar, assim, que você quer cantar nesse CD? Mostra pra gente já terminar esse quadro e apresentar para o Brasil inteiro o seu grande talento. Vamos ver, é o seguinte. Tem essa daqui faz parte, né, da história nossa da Festa de Peão, né? Que é o Baile de Barraca. Você deve saber, do Maracaí essa música. Maracaí, conhece Maraca, né, amigo? Até aqui o Baile de Barraca. Vou mostrar então, enquanto isso a gente já vai preparando para daqui a pouquinho vir comercial e tem muita coisa linda acontecendo. Vale a pena você ficar por aqui no nosso quadro musical. Eu tô recebendo aqui a presença do meu amigo Billy Nelson, cantando ao vivo, mostrando e forjando talento. Vambora! Nos bailes de barraca do interior, em nome do amor ninguém fica na mão. Todo mundo cai na dança, seja como for. Nem a vovó e o vovô escapa do bailão. Nos bailes de barraca do interior, em nome do amor, ninguém fica na mão. Todo mundo cai na dança, seja como for. Nem a vovó e o vovô escapa do bailão. Fins de semana, todos num maior astral. Capricha no visual e se manda pro bailão. A gente canta muitas modas sertanejas. Vamos nos goles de cerveja pra espantar a solidão. Enquanto o sanfoneiro vai rolando o som, todos ficam bem bom curtindo o seu amor. De vez em quando saem umas brigas e tapas. Isso é baile de barraca do interior. Aê! Baile de barraca do interior. Não saia daí, em nome do amor, daqui a pouquinho tem muita atração aqui no nosso agro musical.
Olha, fica ligadinho. Baile de vaca do interior, em nome do amor, ninguém fica na mão.